Olá! Hoje, no nosso momento 4, convidamos a senhora Cariane Schimmer, coordenadora do Grupo Avato, para falar um pouquinho sobre o departamento pessoal e também sobre a gestão das pessoas e como utilizar essas informações como ferramenta de gestão. Boa tarde, Cariane, tudo bem? Boa tarde, Padilha, tudo bem? Muito Tudo bem. obrigado pelo convite. Bom, Cariane, vamos para dar início à nossa conversa. Poderia primeiramente falar um pouquinho do Grupo Avato para nós? Então, assim, Padilha, o Grupo Avato, ele é composto pelas duas empresas que têm nossa marca, né? Avato e GPS Net. Hoje o grupo conta com por volta de 400 colaboradores diretos, né? E mais uns 200 e alguma coisa de colaboradores indiretos também, que fazem parte, né, do escopo do grupo. O grupo, ele tem uma divisão formada por diretorias, né? Cada diretoria tratando especificamente de um dos nichos de atendimento, né? Desde a parte organizacional até as diretorias de mercado. Legal. Bom, Cariane, como é ser coordenadora no departamento pessoal e também quais são as atribuições e qualificações desse profissional que trabalha nessa função? O interessante do nosso trabalho dentro do Grupo Avato, a gente faz parte de uma diretoria de serviços organizacionais e dentro dessa diretoria nós temos a gerência de pessoas, que é o GEP, Gestão Estratégica de Pessoas. Quando foi construído o GEP, né, a Gestão Estratégica de Pessoas, foi pensado em realmente colocar em prática tudo aquilo que a gente vê hoje relacionado, né, à gestão de pessoas. E o engraçado é que o departamento pessoal, né, em contraponto do que a gente vê normalmente, ele faz parte da gestão estratégica. E foi uma das grandes missões que nós tivemos. Quando nós recebemos a missão do nosso setor, da nossa gerência, em que dizia que a nossa missão era fomentar ou, né, trazer para dentro do grupo o sentimento de pertencimento das pessoas ao grupo. Nós olhamos para o departamento pessoal e pensamos, né, onde nós entraríamos dentro dessa missão, pensando que o departamento pessoal era executor, né, era administração pura, era atendimento de questões legais. E na construção da gestão estratégica de pessoas ali dentro do grupo, nós verificamos que não somente nós executamos e nós trabalhamos para atendimento da legislação, como também nós podemos trabalhar para a gestão estratégica de pessoas. E como é estruturado hoje o departamento pessoal do Grupo Avato? E também poderia explicar para nós se existe alguma ferramenta, quais as ferramentas de gestão que são utilizadas, existem alguns indicadores, alguma plataforma diferente que vocês trabalham? Como nós temos nós não fazemos somente a execução, né, do departamento pessoal em si, nós atendemos a questão gerencial. Nós estamos sempre ligados e atendendo a indicadores, né, que são utilizados para as tomadas de decisão de todas as diretorias, né, e fazem parte do planejamento estratégico do grupo, que tem sempre a visão na questão da expansão, né? Então, o nosso trabalho de departamento pessoal vai desde o atendimento do público interno, do cliente interno, que seriam os nossos colaboradores, Colaboradores. né, até o atendimento da questão gerencial, o suporte gerencial. Que dão as informações para tomar a decisão dos diretores Principalmente isso. Bom, já que estamos nesse assunto aí, nesse sentido, como que você me fala, como foi a preparação do departamento pessoal do Grupo Avato, como é um grupo muito grande, né, com uma quantidade bastante de colaboradores, como foi a preparação dele para absorver o eSocial que estava e como está sendo a preparação agora, vamos dizer, para o nosso novo eSocial, para as nossas novas ferramentas do eSocial. Do ano de 2018 para cá, nós começamos a nossa movimentação com relação ao eSocial, né? Nós recebemos várias diretrizes, né? E uma delas era nos prepararmos para o eSocial. Então, quando foi startado, né, nós começamos a trabalhar com a questão de prazos de admissão, porque como nós temos envolvimento do desenvolvimento RH e recrutamento, né, e cai no suporte do departamento pessoal, nós precisávamos alinhar prazos, né, para cumprir as questões de legislação. Então, nós começamos a nos antecipar efetivamente a tudo Para que iria atender esse acontecer. informativo. Bom, e o Grupo Avato hoje ele não é só em Santa Maria, ele existe em outras cidades, né?
Como essas informações chegam até o departamento pessoal? Existe alguma ferramenta? Como é Sim, que nós trabalhamos com a questão da execução de folha com o software house, né, que faz a execução, mas também nós temos um ERP que faz a comunicação interna. Então, todos os nossos processos, tudo que nós fazemos diariamente, compõem processos dentro desse ERP, né, que nós trabalhamos internamente, é uma forma de comunicação. Uhum, então, e que nos ajudou bastante para entrar no e-social de uma forma melhor. Processos é a base de tudo para ter uma função Sim, organizada. Sim, em princípio não existe como nós estruturarmos hoje o grupo como está. Nós temos pelo menos da GPSnet 18 filiais a serem atendidas, né, em locais diversos Gente, dentro do estado. Não existe uma forma de trabalhar que não seja baseada em processos e procedimentos. Né? Então tá. Então, obrigado, Karine, pela participação. Queremos agradecer a sua presença, né? E seria hoje isso. E estamos disponíveis em nossos canais de comunicação.